I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Big lips, bruised. Essa daqui é a trilha para chegar no Cânion do rio Jaguaricatú. Ela vem cá. Vem cá. Agora a gente bota a guia, né? Porque vai o cachorro querer se jogar. É mesmo? Olha ali, eu não acredito. Eles se grudaram. O nosso acampamento de hoje vai ser aqui. Essa aqui é a Cachoeira da Cabeceira, que foi o trajeto que a gente tentou chegar ontem, vindo por Jaguariaíva, e o GPS só logrou a gente, e hoje por Sengés a gente chegou nele. E ganhamos uma lua zona de presente hoje.
Hoje a gente acampou aqui na Cachoeira da Cabeceira. Lanterninha na mão, na outra uma cervejinha. Já são umas batatas na fogueira, uma cebola. E agora só curtir a noite. Essa lua linda. Só ficar aqui entediado nessa paz. Não perder o costume, já dá bom dia. Mostrar de novo onde a gente dormiu, onde a gente acordou. Só eu, Fabiana e a Belinha. E tá nascendo um sol lá atrás. Deixa eu virar a câmera aqui. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys.